receita da Dai, trazendo toda a bagagem de praticidade, me trouxe clareza, objetividade, saber o que você tem que fazer no trabalho e energia positiva, porque também você tem que melhorar seu campo enérgico, né? O meu tava baixo, eu tava cada vez menos acreditando que eu ia conseguir chegar ao final. E aí ela trouxe praticidade, né? E a energia dela também, toda essa carga positiva fez com que realmente eu acreditasse, não, isso é um trabalho que depende muito de mim e da divisão das tarefas para que eu consiga concluir. E assim eu concluí o TCC.